Olá, galera! Tudo bem com vocês? Eu sou o Pedrinho! Opa! Pessoal, seguinte, estamos aqui no Avatar World para descobrir coisas aqui segredos. Eita! E agora, né? Esse mês aí tem Halloween. Opa! E já tem alguns segredos aqui no Avatar World aí para a gente pegar de Halloween. Então, bora lá. Vou ensinar aqui para vocês. Primeiro, vocês têm que pedir, ó, esse pacote aqui de Halloween, que ele é grátis, tá, pessoal? Todo mundo pode ter aqui esse pacote. É só pedir aqui. Vamos abrir aqui, ó. Ele chega nessa casa aqui normal, né? Do Avatar World. E nós precisamos pegar aqui, ó, a roupa do Frankenstein. É isso aí. Deixa eu pegar aqui então o meu personagem. Ó, tô aqui, ó. Tô com roupa de praia aqui. Quer dizer, praia não, de piscina, né? Que eu gravei aqui com a minha família. Um dia aí, rotina na piscina. Tá muito legal. Acho que foi aqui um vídeo antes desse aqui. Bom, aí é o seguinte, ó, você coloca essa cabeça aqui de Frankenstein, aí ele tem aqui, ó, ele faz, ele assusta aqui, ó, faz o movimento do Frankenstein. Deixa eu ver se tem barulho, peraí, deixa eu ver. Não, não tem, o barulho é que a gente que faz. Ai, gente, mas é muito legal isso aqui, tá bom. Então, deixa eu colocar aqui, tem o meu óculos, deixa eu deixar ele aqui, né? E será que eu fico assim com essa roupa aí mesmo de praia? Ou coloco toda a roupa dele? Ah, vou colocar toda a roupa dele, né? Já que eu tô com roupa de praia e já é Halloween daqui a pouquinho, né? Então, bora aqui se vestir de Frankenstein, ó, até máscara. Ó, vamos pegar aqui a máscara aqui, ó, o que que acontece? Ó, fica a cicatriz e vamos colocar a bota aqui. Daí, deixa eu ver se dá pra fazer aqui a animação. Dá, oba, aê, aí, então, aí é o seguinte, não sei se vocês sabem, gente, mas essa animação aqui, ó, você assustar o pessoal, quer ver? Eu vou assustar aqui essa moça aqui que tá aqui na casa dela, ó, quer ver? Eu vou chegar aqui perto dela e vou fazer. Maior sustão. Olha lá, de novo. Ai, que susto, que medo, que medo. Nossa, olha lá, fica com muito medo. Muito legal. Aí, bom, é o seguinte, então vamos aos segredos. Eita! Nós precisamos então vir aqui no shopping center. Opa, no shopping. Aí é o seguinte, a gente vem aqui nessa hamburgueria, né? E nós vamos pegar aqui o meu personagem vestido aí já de Frankenstein para o Halloween. Aí nós vamos pegar vários hambúrgueres aqui, vários. Vai clicando aqui no hambúrguer aqui para fazer uma coluna de hambúrguer. Muitos hambúrgueres nós vamos ter hoje. É isso aí, porque eu estou com muita fome. Só estou com fome aqui de carne. Carne de hambúrguer. Ó, bora aqui, mais um, mais um, mais um. Mais um, vai, até você ganhar um prêmio aqui. Aê, aí, você vai até o topo lá da pirâmide aqui, topo da pirâmide não, do topo aqui da coluna, ó. E aí você ganha esse chapéu aqui, ó, essa coroa aqui, é muito legal. Aí é o seguinte, pega essa coroa aqui, ó, vem aqui pro, opa, peraí que eu peguei a maionese, e vem cá, vem pro final aqui, tchururu, tchururu, eu vou pedir licença pra essa galerinha aqui que tá sentadinha aqui. Aí, mas vocês fiquem por aí que também vou precisar de vocês. E nós vamos pegar essa coroa aqui e vamos colocar nesse hambúrguer que está sentado aqui. E atenção, olha lá. Uhul! Ganhamos um boneco aqui, ó. Um bonecão de hambúrguer aqui com a sua coroa. Muito legal. Aí eu venho aqui perto dele, ó. Não pode sentar. Peraí, deixa eu ficar de pé, senão não vai ter a minha animação aqui de Frankenstein. E atenção. Ai, todo mundo assustou, galera. E olha o que ele vira, gente, que legal! Ele vira um hambúrguer de Halloween, gente. Olha que bacana! Ele fica tudo meio cinza, roxo aí. Ali, ó, sei lá se é maionese, o que é isso aí, fica verde. Muito legal! E aí, deixa eu ver aqui se ele tem uma animação aqui. Deixa eu ver, tem animação. Aí ele volta ao normal, ó, gente, nas animações dele. Aí o escorrido é a maionese mesmo. Mas se eu pego, ó, ele tá felizão. E se eu pego, se eu vou dar susto nele, atenção. Tchururu, virou aqui. Hambúrguer de Halloween. Ai, muito, muito, muito legal. Bom, mas a gente não consegue pegar ele, né, para levar para outros lugares? Eu acho que não consegue. Ah, que pena. Bom, esse aqui então é um dos nossos segredos aqui. Eita, de Halloween. Muito legal. A gente assusta ele aqui. Aí, tchuru. Muito bom. Agora outro segredo está aqui também no shopping, no shopping center. Nós precisamos ir montar. Sabe aquele robozinho lá que tem naquela loja lá de brinquedos? Então a gente precisa montar aquele robô lá. Oi, tá dando duplicado? Ah, tá, é que tem o espelho.
Ó, bora aqui, deixa eu pegar aqui meu personagem. Atenção, vem cá, Pedrinho vestido de Frankenstein, já pronto para o Halloween. Pegamos aqui o corpo, né? Ó, a outra parte está escondida aqui atrás, aqui, ó, muito legal. Vamos seguindo em frente, porque a gente precisa de mais partes aqui daquele robô. Ih, já fui lá para trás. É, daquele robô lá que a gente monta ele aqui pra gente ver o que que vai acontecer ele aqui no Halloween. Oba, ó, vou pegar esse potinho emprestado e já cabe tudo. Boa. Bora subir aqui pro segundo andar que precisamos de mais partes desse robô pra gente ver aí o que vai acontecer aqui no Halloween. Oba, seguinte, segue aqui, clica nessa caixinha aqui rosa, aí vai ter mais um pedaço aqui do robô aqui, muito bem. Vamos para cá agora, estamos na loja aqui, né, dos brinquedos, e aqui é onde fica o nosso robô. Ó, vou pedir licença aqui para essa menina e vamos montar o nosso robô aqui para ele sair andando por aí. Vamos ver aqui, ó, as pernas. Aqui nós temos um braço e falta um braço que está por aqui escondido. Será que eu tô certo, minha gente? Eita, aqui, pronto. Ó, o braço dele tá aqui escondido. Aê, olha lá. Aí ele sai o robô. Você consegue, né, pegar o robô aí por aí. E aí, agora nós vamos. Ué, isso aqui não fica aqui? Ah, tá, pronto, aqui. E agora nós vamos dar um sustinho no robô. E olha lá, que legal! Virou um robô, abóbora. Muito legal de Halloween, gente. Muito, muito, muito legal. E daí, se você clica no robô e faz ele fazer aí as suas atividades, né? Vamos ver se ele vai voltar ao normal. Eita, que esse aqui não tá voltando, não. Ixi, minha gente. Vamos ver se será que ele volta ao normal. Que nada! Ficou. Ah, agora sim, né? Aqui na última ele vira ao normal, gente. Na última animação do robozinho, ele vai virar ao normal no novamente. Daí você vem aqui, você dá um sustinho nele e tchuru! Ai, muito bom, gente. E aí, o que que vocês acharam aí? Deixa eu pôr essa moça aqui pra ela se assustar também. E essa aqui também vai assustar ele também. Atenção, assustar todo mundo aqui, ó. E aí, o que vocês acharam aqui desse segredo? Ai, eu gostei demais. Espero que você também tenha gostado. Se gostou, aproveita e já deixa aí o seu super like. Se inscreve aqui no canal também para não perder nenhum dos nossos vídeos. E a gente se encontra, claro, no próximo vídeo. Mas antes, não esquece que eu vou dar susto aqui na galera. É, pessoal brincando aqui. Não esquece que você é incrível, capaz de realizar coisas incríveis aí na sua vida, combinado? Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Thank you.